Bom, pessoal, vamos ver o nosso desafio agora de 2018-1, tá? E nosso desafio é bem simples. Nós estamos dando aqui para vocês três pontos, sendo que o seguinte, que o ponto AB vão formar uma reta, a reta AB. E um terceiro ponto, que é o ponto C. O que é que vocês vão fazer nesse desafio? Vocês vão determinar em épora, e no espaço, tá? As projeções da reta AB, que é desses dois pontos que eu estou passando para vocês, e do ponto C também, no espaço e em épora, tá? Depois, determinar os traços ou o traço da reta AB, no espaço e em épora, tá ok? Depois, determinar a verdadeira grandeza da reta, a VG da reta AB, no espaço e em épora, tá? Depois vocês vão me dizer em que diedro ou em que diedros essa reta está, tá ok? Depois, qual a denominação dessa reta? Se é uma reta de topo, se é uma reta qualquer, se é uma reta de perfil, se é uma reta frontal, fronto horizontal, vocês vão me dizer que reta que é essa, tá? Quais as características dessa reta? Se ela está perpendicular a um plano de projeção, se está oblíquo ao outro, se está paralela aos dois, quais são as características dessa reta, tá? E vão me dizer também, vão determinar também os traços do plano que contém a reta. O que é esse traço do plano que contém a reta? Para vocês determinarem a VG da reta, a verdadeira grandeza, vocês precisam de determinar um plano que contém a reta, tá ok? Para poder determinar a VG da reta. Então, esse traço do plano que contém a reta é o traço do plano que vocês vão usar para determinar a verdadeira grandeza da reta, tá ok? Bom, isso é a primeira parte. Vocês vão determinar isso com relação à reta AB e o ponto C. Depois que vocês fizerem tudo isso, depois que vocês determinarem tudo lá em épora, tá? Aí a partir da épora, vocês vão determinar. A partir da épora da reta AB e do ponto C, tá? Vocês fizeram lá a reta B e o ponto C lá no espaço e na épora. Determinou tudo aquilo lá. Depois que vocês fizerem tudo isso, vocês vão pegar lá na épora. Tem que ser na épora. Não dá para vocês fazerem isso no espaço. Primeiro vocês têm que fazer na épora. Então o que, que vocês vão fazer? A partir da épora da reta B e do ponto C, vocês vão determinar uma reta perpendicular à reta AB que passa pelo ponto C. Vocês já fizeram esse exercício aqui de desenho geométrico. Vocês têm uma reta, um ponto fora da reta, e por esse ponto vocês vão traçar uma perpendicular à reta dada a reta AB. Tá ok? Quando vocês, depois que vocês fizerem isso, em seguida vocês vão determinar o ponto D. Qual que é o ponto D? O ponto D é onde a reta que vocês traçaram, que é perpendicular à reta AB, onde ela cruza com a reta AB. Onde esse ponto onde a reta que vocês traçaram perpendicular à reta AB, esse ponto vocês vão determinar ele, vão chamar ele de ponto D. Vai ser o ponto D da reta CD. Tá ok? Então, vocês vão determinar o ponto D da reta CD que pertence à reta AB. Esse ponto D, ele está pertinente, ele pertence à reta AB. É onde a reta CD cruza com a reta AB. Tá ok? Feito isso, vocês vão determinar na mesma épora e no mesmo espaço, tá? Vocês vão determinar o seguinte, as projeções da reta CD. Tá ok? Que vocês vão determinar ela a partir de quê? A partir da verdadeira grandeza da reta AB. Vocês vão determinar, pegar a verdadeira grandeza da reta AB e vão determinar lá a reta CD, tá? Então, a partir dela, vocês vão determinar a reta CD.
Depois, os traços da reta CD, ou o traço da reta CD, se ela tiver traço. Se não tiver, não determina. A VG da reta CD, a verdadeira grandeza. A denominação da reta CD, que reta que é essa? Se é uma reta de perfil, reta de topo, reta qualquer, que reta que é essa reta CD? E as características da reta CD, tá? Se ela é perpendicular, paralela ao plano, oblíquo ao outro, perpendicular ao outro, tá? E de, finalmente, os traços do plano que contém a reta CD, que vocês vão determinar a VG dela. Depois que determina a VG, vocês vão determinar as projeções da reta CD, projeção vertical e horizontal. E aí, a partir dessas projeções, vocês vão determinar os traços do plano que contém essa reta. Bom, pessoal, então o que, que vocês vão fazer? Vocês vão determinar aqui no espaço, essa reta aqui no espaço, vai rebater o plano vertical sobre o plano horizontal, determinar a épora dessa reta e do ponto C. Depois que vocês determinarem a épora desse ponto C e dessa reta, vocês vão determinar a reta CD e todas as suas projeções e os seus dados dessa reta na épora. Depois vocês vão voltar isso para o espaço, a reta CD para o espaço, junto com a reta AB, tá? Entenderam? Vocês vão fazer o processo de ida e depois voltar com o mesmo processo, tá? A reta AB vocês vão fazer o processo num sentido e a reta CD no outro sentido, porque não tem como você determinar a reta CD aqui no espaço. Você precisa determinar ela na épora para depois determinar no espaço, tá? Ok? Porque eu só tenho um ponto dela, o outro ponto vocês vão determinar lá na verdadeira grandeza, que é o ponto D, tá? Ok? Quem resolver esse exercício para a próxima segunda-feira, me trouxer ele resolvido corretamente, sem nenhum erro, eu dou a nota que quiser e está dispensado até o final do semestre dessa disciplina, tá ok? Para o pessoal que não é da UEG, lá do nosso canal, que assiste o nosso canal, né? Quem quiser resolver, pode resolver, eu vou mandar um brinde bem especial para esse pessoal aí de que não é da UEG, que está lá assistindo nosso canal, tá ok? Combinado? Boa sorte para vocês. Vamos ver se esse semestre alguém resolve, né? Porque no semestre passado, nos outros, tem 23 anos que ninguém consegue resolver isso. Difícil, né? Certo?